Bom dia, amiguinhos lagartixas e jacarés. Esse é o canal Sem Fôlego, meu nome é Edson. Estamos aqui em Sapucaia de novo. Essa vez a gente subiu até a pedreira. Roda a vinheta e depois eu te digo o que está rolando por aqui. Eles chamam de Morro da Paula. Há duas semanas eu vim treinar aqui para fazer aquele treino de 4 a 5 horas. E aí na semana seguinte ficamos sabendo que a missão não ia sair mais. Mantivemos os treinos. Aí a outra dos alonga do vizinho também não vai sair. Aí adequamos de novo. E a princípio, dependendo de como acontecer as questões das bandeiras, vamos para correr, treinar aí em Arroio do Meio, no Brutos, no 50K. Hoje é 1º de maio, para ver dia 22. Não era o que estava programado, mas como eu digo no final dos vídeos, se não vai do jeito que a gente quer, vai do jeito que dá, né? Sem mimimi. Tá lindo o treininho. Aniversário do Sadã durante a semana agora. Que passou. Aí vamos dar uma comemorada ali. Acompanha as imagens lá do churrasco infinito. Do nível do Sadã. Feliz aniversário, Sadã. Um abraço. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on just a touch. Baby. City's cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I. É de adamantium. Depois vai entrar pra ter. Tem garantia vitalícia, tu guarda. Foi feito com as garras do Wolverine. As guerras! Agora vamos para a mata! Vamos para a mata! Esse aqui vai servir lá pro trilha do campeonato.
Ali, ó. Tava correndo. Eu te contei que hoje era aniversário do Sadã. Tá rolando um aniversáriozinho. Só os feios. Hashtag. Tá queimando, tá queimando. Sadã, tá queimando, Sadã. Cara, confio na minha churrasqueira. Desculpa, pessoal, tá? Eu só quero dizer que eu nunca comi o churrasco do Sadã. Pior que é verdade. Porque a parte mais importante. Dizer ele é meia hora atrás, já mexi, deve estar um teste. Não, mas eu mesmo de encontrar ele de carro, cara. Mas não, subia, porque agora deu. Eu já fui. Bora, corre que eu tô chuchando, bora! Vamos! Vamos, Fernanda Maciel! Levante os pés! Já sabe. Pode. Se não vai do jeito que a gente quer, caramba, com uma amiga. Vai do jeito que dá. Casa da prima dela, sem mimimi. Campo minado, tá? Beijo. Fui. Pego algumas imagens aqui no final de semana. Não, mas filho, eu quero lavando rosa com uma amiga. Até o próximo. Grande abraço. Bom, né? Isso. Fiquem bem. Tem que olhar pro lado positivo. Eu podia estar na minha.